Galera, tô de volta e hoje eu cheguei mais rápido do que a notificação de venda aprovada aqui na Bripe, apitando aí no seu celular, hein? E hoje tô aqui pra falar pra vocês sobre uma estratégia muito utilizada por diversos creators do mercado para aumentar o faturamento, que é o cross-sell, que também é conhecido como venda cruzada. Basicamente, o cross-sell é quando você faz uma venda complementar ao produto inicial que a pessoa estava comprando. Por exemplo, se você vai numa loja de tênis para comprar um tênis e o vendedor te oferece uma meia para levar junto. Ou então, trazendo pro meio do digital, vamos supor que você vende um curso de marketing digital. E aí você vai dar a opção para a pessoa de levar um e-book que mostra as três profissões que são tendências dentro do mercado digital nos próximos anos. E esses são apenas alguns exemplos de cross-sell. Para terminar nossa sequência de vídeos, no próximo eu volto para falar sobre upsell. Então, deixa aqui nos comentários se você já sabia o que era o cross-sell e se você já utiliza também. Ah, e não esquece de seguir o perfil da Bripe para mais conteúdos assim.